castelos erguido para sentir o peso da emoção. Às vezes basta uma simples ruína onde um dia morou a canção. Há grandeza no musgo das pedras, há verdade no vento do vale. Quem olha com pressa não sente, se olhar com a alma não falha. Porque a beleza de Portugal não está só no que o mundo vê, está na ruína onde houve alegria, no campo onde a vida voltou a nascer. Cada canto é ponto turístico para quem sabe olhar com o coração. E até o que parece esquecido guarda a história de quem já pisou neste chão.